Olá! Doença de Chagas é uma doença infecciosa causada pelo protozoário flagelado Trypanosoma cruzi, que é transmitido pelo contato com as fezes dos insetos vetores, chamados de barbeiros, no Brasil. Programa Saúde e Consciência dessa semana, vamos receber a professora e pesquisadora da Universidade de Buenos Aires, na Argentina, a doutora Ana Laura Carbajal de la Fuente, para esclarecer sobre a situação atual da doença de Chagas nos países da América Latina. Daqui a pouco, não saia daí. Estamos de volta com o programa Saúde e Consciência em nossos estúdios, a doutora Ana Laura. Doutora, muito obrigada por sua participação em nosso programa, é um prazer recebê-la aqui na nossa universidade, no Brasil. Eu sei como é difícil, né, o deslocamento da Argentina até aqui, principalmente porque a cidade não tem ainda um aeroporto, mas isso vai mudar logo, logo, e que acaba dificultando um pouco a vinda de vocês. Então é um grande prazer, é uma honra realmente tê-los aqui conosco nesse momento. Muito obrigada, sou eu que agradeço. Obrigada. Eu acho que a gente poderia começar conversando sobre, para entender um pouco, como que você começou a pesquisa com a doença de Chagas. Você estudou sempre na Argentina? Eu estudei na Universidade Nacional de Córdoba. Uhum. Né? Eu fiz graduação lá, estudei biologia. E quando eu estava no terceiro ano da faculdade, que me aproximei, através de uma professora que deu uma palestra, que fiquei impressionada com tudo que ela contou. Interessante, né? Uhum. As pessoas que passam pela nossa vida, professores, palestrantes, enfim, sempre tem algum que chama muita atenção sobre o assunto, que faz com que, né, a gente se cative e acabe se encantando para pesquisar. Comigo também não foi diferente. Eu também tive uma palestra espetacular, né? Minha área de pesquisa é doença de Parkinson, uhum, e que me levou por esse caminho e até hoje, né? A gente acaba estudando o assunto em função de algumas aulas, palestras, enfim, que foram motivadoras no passado. Muito interessante. E daí, depois, eu, quando terminei a minha graduação no ano 2000, eu tentei fazer um doutorado, né? Na Argentina eram épocas muito difíceis para fazer pesquisa, e então eu me apresentei numa bolsa da CAPES no Brasil para estrangeiros, e então eu vim fazer meu doutorado na Fiocruz do Rio de Janeiro, e lá então eu fiz minha pós-graduação, né? Eu passei vários anos na Fiocruz sempre trabalhando com pesquisa de doença de Chagas. Nossa. Né? Na região nordeste e na região sudeste, né, que eram as duas áreas de pesquisa. De maior risco, né, aqui quando se fala de Brasil? Era a área de interesse, né, para o projeto que tinha na época o laboratório. Né, nós tentávamos definir uma situação ecoepidemiológica entre umas espécies, uma que era um importante vetor da doença de Chagas no Nordeste, e uma outra que não tinha muita relevância, era mais silvestre, na região sudeste, em São Paulo, Minas Gerais, e comparar uma com a outra, e foi isso, Triatoma pseudomaculata no Nordeste, e Triatoma artuneivae, e Triatoma vigocinski na região sudeste. E assim, quando a gente fala em vetor, o que seria esse vetor? O vetor é um agente, né, que pode ser um vírus, um parásito, né, que vai transmitir, né, esse agente, um parásito ou um vírus, por exemplo. E pode ser um mosquito, um barbeiro, né, que depois vai ter um hospedeiro, né, que vai transportar, né, vai servir para transportar esse agente, né, que causa uma doença e atinge uma pessoa ou um animal, e tem outros
alvos, né? Para nosso Sim. interesse, é uma pessoa. Aqui no Brasil, na verdade, quando se fala de doença de Chagas, vem na cabeça imediatamente já a região Nordeste, né? Norte, Nordeste, que teria maior número de barbeiros, enfim, que seria realmente esse vetor mais conhecido, né? Uhum. Existem outras formas de transmissão dessa doença de Chagas? Existe sim. Há uns 20, 30 anos atrás, a transmissão vetorial, né, uhum. através do barbeiro, era considerada a forma de transmissão mais comum, mais frequente. Mas o cenário mudou a partir uhum. de que Triatoma infestans, que era o principal vetor na região, foi controlado a partir de inseticidas, né? Uhum. Foram reduzidas essas populações de barbeiros. Então apareceu um outro cenário que chamou a atenção, né? Tem várias vias diferentes de transmissão atualmente no Brasil. A que preocupa é a transmissão oral, através de sucos, de caldo de cana, suco de açaí, dependendo da região em que o barbeiro, né, pode ter estado em contato com esse suco de alguma forma, atraído pela luz que caiu uhum. dentro do suco ou na cana, né, ele defecou e deixou aí então o parasita e esse suco é ingerido e tem uma forma de transmissão aguda que produz uma outra forma diferente, né, da doença de Chagas. E nesse caso, né, se houver a contaminação dessa forma, é imediata, a pessoa ela já tem sintomas que vai identificar que ela está apresentando doença de Chagas? Como que funciona isso, esse período de latência? É o período de no momento que o parasita entra em contato com a pessoa, é muito confundido, uhum. dependendo, né, de como esse parasita entra em contato, com uma gripe, uhum. né, porque a pessoa fica num estado febril, né, de mal-estar, com talvez até um pouco de dor articular. Uhum. Né, imediatamente já, após o contato? Após uns dias, né, uns 3, 4 dias, uma semana, começa a ter esse quadro febril, que então muitas vezes passa, Sim. Porque não é detectado, nem a pessoa leva a sério, porque uhum. é um estado febril, né? Imagina, talvez, que seja uma virose, uma gripe, enfim, exatamente. Alguma coisa. E o médico também, né, não, não tem... O primeiro que pensa é uhum. uma gripe, né, uma virose qualquer. Então, mas já com os casos agudos é um pouquinho diferente, porque tem a ver com a imunidade da pessoa, uhum. né? Pode acontecer uma morte súbita, dependendo da quantidade de parasita que houver ingerido, né? A pessoa. Uhum. Ainda está também, é uma coisa muito recente, o primeiro surto de doença de Chagas oral que foi, assim, surpreendeu os pesquisadores, aconteceu em 2005, se eu não me engano, 2006, no Rio Grande do Sul. Nossa. Então é uma coisa recente que ainda está se pesquisando, né, ainda está se trabalhando nisso. E dessa forma de contágio, pela via oral, que foi esse surto no Rio Grande do Sul? Foi. Suspeita-se que é a partir de um suco de calda, de caldo de cana. Caldo de cana. Caldo de cana. Uhum. É muito interessante, né? Porque realmente a gente não... Eu não me lembro, eu me lembro de estudar a doença de Chagas no colégio, que era sempre comentado, o ciclo, né? Do vetor, do hospedeiro, enfim. Uhum. Uhum. E não me lembro, né, de nenhum momento ter sido comentado essas outras formas de transmissão. Então acaba sendo interessante porque chama atenção e imagina, né, a gente acaba correlacionando a doença somente, é uma doença extremamente grave, só com outras regiões endêmicas aqui do Brasil e saber que também aqui na região sul pode ter. Na uhum, verdade tem que tomar uhum, cuidado, uhum, não é? Uhum. E a outra forma de transmissão importante é a congênita. Que as mulheres grávidas, doentes, né, que têm um parasita,
transmitem ao filho o parasita com eles, né? E então, se nesses últimos 20 anos de tantas migrações humanas no mundo, já estou falando não só no Brasil, né? Sim. Falando no mundo, um período de migrações, apareceram então doentes de chagas na Europa, nos Estados Unidos, no Canadá, no Japão, na Austrália. E nossa forma em Latinoamérica de detectar que uma pessoa é doente é através de uma análise de sangue. Então, os bancos de sangue são controlados há bastantes anos, né? Dependendo do país. Mas na Europa, nos Estados Unidos, todos esses países que eu falei, não havia controle dos bancos de sangue. Então, uma pessoa doente poderia estar doando sangue e contaminando os bancos de sangue. Nossa. E o pessoal não doente adquirindo a doença através da contaminação do banco de sangue. Então, assim, é possível que uma pessoa ela tenha tido contato, né, com a doença, enfim, mas que ela não manifeste e nem saiba que tem? Pode. É possível, né? E daí acaba acontecendo isso. Porque tem diferentes fases da doença, né? Essa primeira fase que a gente falou, que é aguda, onde tem esses sintomas de febre, mal-estar, se foi que o parasita entrou e através da via vetorial, né? Através do barbeiro. Então, o barbeiro teve contato com a pele, a fezes, né? O parasita é expulso do barbeiro pelas fezes, não pela picada, como um mosquito, pelas fezes. Se essas fezes tiveram contato com a mucosa, olhos, ou boca, então há um inchaço da área e pode até se detectar isso. Mas se não for o caso, né, depois de passada essa fase aguda, já entra num período temporário, estágio, né, que pode ser intermediário, né, que pode ser de vários anos, uns quantos anos. Sem sintomas. Sem sintomas aparentes, né, e depois entrar numa fase crônica, né, que já é a fase final, né, e a pessoa, de repente, se é o coração que foi atingido, pode morrer de uma morte súbita. Nossa, bem mais grave, né? Mas a doença de Chagas tem cura, se ela é tratada no início. Excelente. Acontece que o início não é sempre detectado. É verdade. Você que está em casa, não sai daí, nós vamos para um rápido intervalo e no próximo bloco vamos descobrir então como que acontece esse tratamento, essa condução para tentar minimizar os efeitos da doença de Chagas. É daqui a pouco. Capacitar profissionais para atuação na área de plantas medicinais. Esse é o compromisso do mestrado profissional em plantas medicinais e fitoterápicas na atenção básica da Unipar. Recomendado pela CAPES, com duas linhas de pesquisa e moderna infraestrutura, o curso tem como objetivo formar mestres que contribuam com o setor produtivo e com o sistema público de saúde na área da fitoterapia. Venha fazer parte desta equipe de sucesso. Unipar, um espaço para o seu talento. Capacitar profissionais para atuação no campo da biotecnologia agrária. Esse é o compromisso do mestrado e doutorado em biotecnologia aplicada à agricultura da Universidade Paranaense. Recomendado pela CAPES. Com moderna infraestrutura e corpo docente com formação internacional, o mestrado em biotecnologia aplicada à agricultura da Unipar prepara os melhores mestres e doutores para o mercado de trabalho. Venha fazer parte desta equipe de sucesso. Unipar, um espaço para o seu talento. Estamos de volta com o programa Saúde e Consciência. Em nossos estúdios está a doutora Ana Laura. Doutora, muito obrigada, né? A gente está conversando sobre um assunto extremamente importante para a saúde pública. Eu gostaria que você falasse um pouquinho sobre como que está a questão da doença de Chagas em outros países. A senhora trabalha, né, hoje na Universidade de Buenos Aires, na Argentina. Como que está a situação lá e em outros, né? Pensando no cenário mundial.
A doença de Chagas na Argentina continua sendo uma parasitose importante, né, com uma problemática de saúde relevante. Inclusive, há atualmente uma lei que foi sancionada em 2007 para não discriminar as pessoas que têm doença de Chagas na hora de buscar emprego, né, que antigamente era solicitada um exame de Chagas, e se você tinha doença de Chagas, não era tomado no emprego. Então, nossa, atualmente, isso não... Então, o percentual, né, de pessoas acometidas é alto. Há um percentual alto, o Ministério da Saúde ainda mantém no mapa epidemiológico, né, do país. Uhum. Tem várias províncias, né, que são ainda a transmissão vetorial, né? E ainda existe um risco epidemiológico grande da população, principalmente em área rural, né? Uhum. Embora o que eu contei da área urbana seja um problema também. E se for pensar nessa questão da transmissão, pensando no vetor, é possível controlar, tentar minimizar esse contágio? E se pensar nas outras formas de transmissão também, tem alguma forma de controle que... Né, que o Ministério, enfim, diz para que Sim. a população faça? Desde 1991, uhum. Criou-se uma iniciativa no Cono Sul para trabalhar em conjunto. Né, vários países começaram, o Brasil, Argentina, Uruguai, depois foi se sumando o Paraguai, a Bolívia e o Chile, justamente para tentar reduzir essas populações de triatoma infestans, que eram, naquela época, era a principal espécie vetora uhum. de barbeiro, né, da doença de Chagas. Então, a principal forma, até a atualidade, de reduzir essas populações é através de inseticidas. Então, mas há uma colaboração muito grande entre os países, uhum. né, e logrou-se reduzir drasticamente essas populações de triatoma infestans. Não tem vacina, uhum. então a única forma é evitar o contato do vetor com a pessoa e de controlar os bancos de sangue, que também, desde essa época, são controlados. Né? Há diferentes medidas entre os países, não todos entraram no mesmo período, mas atualmente todos controlam os bancos de sangue. Ah, importante. E assim, esse vetor, ele pode contaminar outros tipos de animais que não só o homem, ou não? Ele pode, outros mamíferos uhum. são reservatórios do parasita. Que eles acabam desenvolvendo também doença de Chagas? Também, é? também tem animais silvestres, né? Uhum. Gambá. Eles acabam sendo também vetores, né, para poder contaminar o humano ou não? São reservatórios. São reservatórios. São reservatórios. Vetor é um inseto. É um inseto. Uhum. E eles hospedam, né, uhum. mantêm as populações do parasita. Né? Então, mantém um ciclo silvestre da doença, que esse barbeiro suga sangue uhum. contaminada e pode e depois entrar esse barbeiro em contato com uma pessoa e refazer o ciclo que a gente conversou. Doutora, você estuda e pesquisa a doença de Chagas há muitos anos. De que forma que pesquisa consegue contribuir para tentar entender e minimizar esses efeitos para a sociedade? Atualmente estou trabalhando numa área considerada de alto risco, né, para o Ministério da Saúde na Argentina, que é a província de Mendoza. Lá nós estamos fazendo uma colaboração com o Programa de Controle da Doença de Chagas, na fase nacional e na fase provincial. Uhum. Né? Então são três patas que trabalham juntas, né, o Ministério da Saúde através do Programa Nacional, o Programa Provincial e a Universidade através da pesquisa. E nós fazemos, por um lado, um trabalho ecoepidemiológico, uhum. né, tentando entender qual é a origem da reinfestação, uma vez que o programa controla essa população de barbeiros, uhum.
Então, mata a maior parte dos barbeiros que estão numa vivenda, numa casa. E, através do tempo, nós voltamos sistematicamente, né, a cada tantos meses, e nós encontramos novamente barbeiros. Embora seja reduzida a população de barbeiros, sempre voltamos e encontramos. Então, nossa pergunta de pesquisa se focaliza para entender por que é que nós voltamos e encontramos, não deveríamos encontrar. Sim. Então, utilizamos diferentes ferramentas para tentar ver, através da genética, através da morfologia, da onde que estão vindo esses barbeiros, se é que eles estão vindo de fora, são dispersos através do voo, por exemplo, ou através da lenha, através dos animais que estão trazendo eles para perto das casas, ou se eles estão ficando nas casas porque o inseticida não está sendo o suficiente para atingir todas essas os buraquinhos mais pequenininhos, e esse é meu trabalho atualmente. De que forma o pesquisador se protege nesse caso, né? Porque ele vai para uma área de risco, existe uma chance também de autocontaminação, não tem? De que forma? Porque o pesquisador também tem que se proteger de alguma forma, bom, não é? Bom, nós tentamos levar todo o material de trabalho que nós temos no laboratório, né? Tentamos transladar. Né, dependendo da região, nós temos melhores ou piores condições para trabalhar, mas sempre sabemos que temos que manipular todo o material com luvas. E, em geral, nós não manipulamos material no campo. Fazem a coleta e vão para a coleta, ela é sempre resguardada em lugares que são fechados, né? E transportamos depois o material para o laboratório. Mas no campo nós nos protegemos principalmente com luva, com uma equipe de campo de biólogo, né? Com certeza. Um paciente que tem doença de Chagas, o que ele vai ter de complicações ao longo da vida? Ele pode ter, dependendo do órgão que afetou, né, a maior parte dos pacientes afeta o coração. Então, vai ter um problema de arritmias, né? Vai ter um problema cardíaco que tem que ser controlado. Né? Tem que ser controlado. Então, se a pessoa adquiriu a doença de criança, deve fazer uma análise. Por isso que as mulheres, durante a gravidez, fazem, embora muitas vezes os médicos não dizem, fazem. Não avisam, mas fazem o teste para ver se estão grávidas, justamente para controlar. Então, fazem controles de eletrocardiograma, se for o caso que a pessoa está doente. E se for outro órgão que afetou, principalmente o esôfago, tem outros tipos de tratamentos que são realizados para que a pessoa possa levar uma vida o mais tranquila e confortável. Uma pessoa com doença de Chagas é uma pessoa que vai ter que fazer tratamento provavelmente para o resto da vida, né? Ou hoje em dia não é mais assim? Uma pessoa com Chagas tem que primeiro saber, né, que tem Chagas. É importante fazer análise para saber se tem Chagas. Tem que ter um acompanhamento médico, né? Justamente dependendo do órgão que afetou, vai ser diferente o tratamento e tem que sim ser acompanhada para tentar minimizar esses danos que possa ter o coração, o esôfago, o cólon, o órgão que for que atingiu o parasito. Ela sempre vai ser portadora da doença? Sempre vai ter. Ela não consegue. Sempre vai ter a doença se não tratou no início. Mas é muito difícil, né, conseguir identificar e fazer o diagnóstico inicial. É uma vez que ele se assemelha com uma doença, como uma gripe, sim. Então as pessoas acabam não considerando. Não vão, né, ao médico, mas aliás não tem muitas vezes a oportunidade, porque o pessoal que mora numa área onde não tem médico perto, então é difícil que consiga esse tratamento no momento certo. E quando se fala de outros países, assim, que não na Argentina e Brasil,
Pega a Europa, ou mesmo América do Norte, Estados Unidos, existe também a incidência de uma doença como essa? De doença de Bom, Chagas? Através, né, das pessoas que emigraram, não tem. O barbeiro não está presente na Europa, nem no Canadá, está presente do sul dos Estados Unidos até o sul da Argentina. Então, o contato do barbeiro com a pessoa naqueles outros países não existe. A pessoa já está doente ou foi contaminada, né, através do banco de sangue. O problema é que os médicos que são formados naqueles países não conhecem a doença de Chagas porque não é uma realidade daqueles países. Então, porém, existem sim centros atualmente que estão formando médicos para poder atender essas diversas patologias que são mais ligadas à América Latina, né? Excelente. Professora, adorei nossa conversa. Eu acho que deu para esclarecer bastante sobre essa importante patologia grave. Eu aprendi várias coisas, principalmente aí na questão da transmissão. Eu só conhecia realmente a transmissão pelo barbeiro, então saber essas outras formas, né, de transmissão que acontece foi muito interessante. Eu agradeço a sua participação. Muito obrigada por ter vindo, por ter compartilhado o conhecimento conosco. Obrigada. A você que nos assiste, eu espero você na próxima semana.